Para muitas famílias, entre muitos lugares possíveis para passar uns dias de férias, o Parque da Costa de Lavos é paragem obrigatória. Desde os anos 70 que o acampamento de famílias se realiza sempre no mês de agosto e recebe crianças, jovens e adultos para momentos únicos em família. Todos os anos nós temos esta experiência, cujos objetivos é, em primeiro lugar, com certeza, esse encontro com Deus especial, único em famílias, mas sobretudo esta recriação de estarmos juntos, diferentes gerações. Nós temos desde bebés às crianças, aos jovens, aos adultos, aos idosos, e esta confraternização mútua que nós acabamos por ter uns com os outros, sem dúvida que é um dos objetivos alcançados e experimentados ao longo do acampamento de famílias. Este ano, o tema principal dos 10 dias de acampamento foi trazido pela doutora Carmen Maciel, diretora da ADRA Portugal, e teve como temática Famílias Solidárias. Por isso, quisemos saber quais as principais características que cada família deve ter para praticar a solidariedade. As principais características para uma família solidária passam pela união, na prática da caridade, o quererem fazer bem, unirem-se para que possam estabelecer planos para que na família possam marcar a diferença, seja na vizinhança, os filhos na escola, os pais no trabalho, seja na igreja, na comunidade. São pessoas que se interessam por fazer o bem e marcar a diferença para aqueles que mais necessitam. Neste acampamento estiveram presentes cerca de 130 pessoas que aprenderam que não há idade para ser solidário. Desde os mais pequeninos até aos mais idosos, todos têm lugar nesta questão da solidariedade. Há muitas crianças que, pelos seus gestos de carinho, pela sua forma bondosa, conseguem estar com o idoso, conseguem fazê-lo sorrir, conseguem fazer com que tenha um dia magnífico só pelo seu sorriso, assim como temos as outras pessoas mais adultas que estão habituadas a fazer um outro tipo de trabalho e os mais idosos com a sua paciência, com a sua experiência acumulada. Portanto, é importante que desde os mais pequeninos até os mais idosos todos possam participar. Para além da temática e da formação que todos podem receber, o tempo foi vivido com muitas atividades. As manhãs foram passadas a aprender, ir à praia ou então passar alguns momentos a fazer desporto. E de tarde houve tempo para o reencontro entre avós, filhos e netos, o que faz da Costa de Lavos ser, sem dúvida, um lugar mítico para que as famílias venham consecutivamente. Eu aqui passei, como jovem, passei os melhores anos da minha vida. E depois, para dar continuidade a isso, trouxe os meus filhos. E não sei, é uma coisa que está cá dentro que não tem explicação. É o podermos estar aqui descontraídos, o podermos partilhar experiências, o estarmos na fila onde nos conhecemos muito uns aos outros, onde partilhamos situações do nosso dia-a-dia. A Costa de Lavos, para mim, é o local onde eu acabava por passar pelo menos um mês todos os anos, porque eu vinha ao acampamento de desbravadores, depois ao de companheiros, depois ao de famílias. A Costa de Lavos era uma segunda casa para mim já. O que é que há assim de tão mítico na Costa de Lavos que qualquer jovem e menos jovem considera este lugar como um lugar quase que imprescindível para atividades durante o ano? Aquilo que vivemos no passado, as memórias que conseguimos aqui são maravilhosas, são espetaculares. Eu acho que é isso que cria este fascínio, este ambiente mítico da Costa de Lavos, e se perguntares a qualquer pessoa que aqui tenha estado, toda a gente se lembra de muitas aventuras aqui. Para as crianças, o programa teve a mesma temática. Divididas por faixas etárias, os monitores prepararam atividades especiais para cada dia. Tanto as crianças como os jovens têm atividades que, durante a chamada reunião temática, em que os adultos estão com o tal convidado a cada ano, as crianças e os jovens têm dois monitores diferentes, pelas diferentes faixas etárias, com certeza, porque aquilo que atrai os mais pequenos não é de todo aquilo que atrai os mais velhos. Então, sobretudo atividades práticas, teóricas também, histórias bíblicas, e depois trabalhos manuais, mas todas elas à volta do tema que cada acampamento tem. Este ano, famílias solidárias, aprender os exemplos, onde vemos exemplos bíblicos de onde Jesus ajudou as pessoas, o que é que podemos fazer para ajudar. Por exemplo, ainda esta semana, os mais jovens, portanto o monitor, preparou com eles, por exemplo, fazer umas limonadas, e foram junto da praia oferecer limonadas e entregar um cartãozinho bíblico para entregar a essas pessoas que beberam um refresco no calor e que se sentiram bem e que receberam a palavra de Deus através do bilhete. Embora o acampamento de famílias seja um momento de encontros e de reencontros, este ano o tempo em família serviu também
para recordar o exemplo solidário de Jesus. Sem dúvida, e nós temos visto e vindo a ver ao longo desta semana, nas reuniões temáticas que temos tido, que se havia algo que o Senhor Jesus tinha como prioridade na sua vida, era em primeiro lugar atender às necessidades. Algumas famílias fazem voluntariado nas várias ações que a ADRA leva a efeito em muitos locais do país. Por isso, muitos dos participantes tinham muitas experiências e testemunhos para partilhar. Tem acontecido até em algumas sessões termos que pedir para guardar as perguntas para o fim, para uma sessão específica sobre perguntas, porque como só temos uma hora e um quarto para desenvolver o tema, as pessoas gostam de colocar as suas questões, gostam muito de contar as suas experiências e para mim é muito enriquecedor ouvir e compreendo que as outras pessoas também possam beneficiar com os testemunhos, portanto tentamos sempre abarcar. Na realidade tem sido uma bênção esta partilha. Este foi apenas mais um acampamento de famílias onde a amizade e o convívio marcaram cada dia na Costa de Lavos. Para o ano, novos desafios, novas experiências, mas acima de tudo, o reencontro entre todos, porque afinal, numa só palavra, vir ao acampamento de famílias é... Reviver. Sui generis. Feliz. Amor. Solidariedade. Em tudo.